Escuta só isso aí. Já tinha ouvido o som de uma aurora boreal? Pois é, sempre se pensou que as auroras não passavam de luzes, mas os povos originários da região do Ártico sempre relataram esse barulhinho aí. Pro povo inuit, por exemplo, o que você tá ouvindo é um impacto seco de um crânio de morsa sendo chutado entre os espíritos dos seus antepassados. E pro povo Sami lá na Escandinávia, esse chiado é o estalado chicote de uma entidade caçadora que desce do firmamento para pegar quem ousa quebrar o silêncio do Ártico. Mas segundo a mitologia nórdica, esse barulho é a marcha das valquírias, as guerreiras que conduziam os espíritos dos combatentes através das pontes que são essas luzes que conectam o plano da Terra com o reino dos deuses. Por muito tempo a ciência ocidental considerou essas histórias como apenas folclore, até descobrirem que a cosmovisão ancestral estava correta em relação ao som. Tanto é que em 2012 alguns cientistas conseguiram captar o som das auroras boreais. Pois é, não é à toa que os Sami vinham chamando há milênios a aurora boreal como sendo Kuvsas, a luz que pode ser ouvida. Isso é incrível, não é? Eu sou Palenque Lopes, doutor em ciência da religião. Já me segue aí se você quer encantar o mundo com conhecimento qualificado sobre religião.